Inscreva-se no nosso canal para não perder nossos vídeos e ative as notificações clicando no sininho, e se possível, clique em gostei. Obrigado. Cauan Raymond e Jonathan Azevedo arrancaram suspiros no Instagram nesta quinta-feira, 29. Os atores publicaram em suas redes sociais uma foto no intervalo das gravações da série Ilha de Ferro, que estreia em abril na Globo, em que aparecem sem camisa, ostentando seus tanquinhos. No intervalo das filmagens com meu parceiro, disse Cauã: Estamos naqueles piques. Nossa luz, nossa paz, escreveu Jonathan. Em menos de uma hora, o post de Cauã tinha mais de 43 mil curtidas. Passei mal vendo essa foto, brincou uma fã. O verdadeiro significado de tanto faz, comentou outra. Dois gatos, elogiaram alguns seguidores. Vale lembrar que os dois atores estão solteiros. Calan terminou o relacionamento de quase dois anos com Mariana Goldfarb em janeiro, enquanto Jonathan assumiu no carnaval que não estava mais namorando a atriz e cantora Lelezinha. Com cauã Raymond e Sophie Charlotte como protagonistas, Ilha de Ferro promete ser tensa e complexa. A série contará a história dos trabalhadores de uma plataforma de petróleo, tanto em mar como na terra. Os personagens de Raymond e Maria Casadeva um, disputam um cargo e são o par romântico da série dirigida por Afonso poyart